A cada 25 horas, um homossexual morre vítima de violência. Em 32% dos casos, são menores de 18 anos. No ano de 2016, foram 144 mortes de transexuais. No Brasil, o risco de morrer é 9 vezes maior. Se riscarmos o preconceito de nossas vidas, ganhamos. Ganhamos a chance de conviver em harmonia, com isso, eles deixam de ser dados para compor índices. Ganhamos amor ao próximo e eles ganham respeito. Ganhamos amor e eles ganham vida. Onde há preconceito, não existe amor ao próximo.